Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Fala, galera do YouTube! Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilo? Eu comprei esse adaptadorzinho aqui. Vou fazer um teste aqui de HDMI, né? Que ainda não fiz. Que na verdade ele é feito para isso, né? Usar com HDMI. Então, por enquanto, ele só está servindo para carregar o celular, né? Mas eu vou fazer o teste do HDMI aqui para vocês também. Então, nesse adaptadorzinho, eu vou mostrar para vocês o que, que vem. Então, vem comigo, vocês vão olhar aqui junto comigo, ó. Ele tem uma saída, né? Que é tipo C, e ele tem aqui três entradas. A primeira entrada é tipo C, tá? Você pode usar, por exemplo, para carregar o seu celular. Tem um HDMI, que em promessa transformaria o Note em um computador, né? E aqui você poderia usar um mouse, um teclado também, tá? Essa é a promessa dele. Então eu já fiz alguns testes aqui, o mouse e o meu teclado não funcionou. Inclusive eu vou colocar esse de lado e vou pegar o outro mouse e teclado para descarrego de consciência, para dizer que não testei com outro, tá bom? Por enquanto ele só funcionou o carregamento, tá? Esse modelo aqui é da Samsung, feito por S8, S9, S10, S21, Note 8, Note 9, Note 10, tá? Cada modelo, acredito eu, que tem o seu aparelho. E vamos lá, vamos fazer o primeiro teste, que é de carregamento, né? O carregamento ele funcionou bem. A gente vai colocar aqui na entrada do meu celular, que é tipo C, e vamos colocar aqui, ó, para usar o carregamento, tá? Então ele está carregando aí o celular, como vocês viram. Então para carregamento funciona a princípio, só isso, tá? Bom, vamos fazer outro teste. Fone de ouvido. Eu quero saber se ele vai reconhecer o meu fone de ouvido, tá? Que é uma coisa que é muito importante para quem estiver trabalhando e precisar de um fone de ouvido aí. Vamos ver se ele vai reconhecer, tá bom? Tá, vamos colocar aqui o meu fonezinho de ouvido aqui, ó, tá? Bacana. Agora vamos reproduzir um vídeo meu aqui do YouTube e vamos ver se o som vai sair aqui no celular ou vai sair no fone de ouvido. Vamos lá. Ou seja, ele não reconheceu o fone de ouvido. Não reconheceu. Bacana? Beleza, perfeito. Então já vou tirar o fone de ouvido aqui que não funcionou. Então, por enquanto, a única coisa que está funcionando é o carregamento. Vamos ligar ele no computador para ver se ele reconhece, né, ele no computador, para fazer Samsung Dex, alguma coisa desse tipo, tá? Então eu vou usar primeiro a porta do meu PC, né, e vou ligar ele aqui para a gente ver se ele vai reconhecer lá no PC, tá? Tô achando que ele só vai carregar o celular. Então vamos lá, vamos fazer o teste. Liguei, né, no PC e no celular, vamos ver se ele vai reconhecer. Ele só reconheceu para carregamento, mais nada. Então essa porta aqui, né, já é inútil, ela só serve para carregar, mais nada, tá? Então eu vou agora usar a outra porta, que é essa daqui. Vamos ver se ela serve no PC, tá? Mas antes de usar essa porta, eu quero ver se ela carrega, tá? Então eu tô com meu carregador aqui e eu quero ver se essa outra porta aqui funciona como carregamento, tá? Então vamos lá, aproveitando que ela tá aqui, e vou ligar ela aqui no meu, na tomada. Não reconheceu para carregamento, então não serve para carregamento. Agora vamos ver se serve lá no PC, tá? Vamos lá? Não abriu nada no PC. Então essa porta aqui, ó, por enquanto é inútil. Já testei o mouse e o teclado e vou testar novamente aqui pra gente ver, tá bom?
por enquanto, inútil essa porta aqui. Vou pegar outro mouse e teclado ali pra gente fazer teste. Vamos lá. Outro mouse e teclado, esse aqui é da Positivo, tá? E vamos fazer teste aqui com esse mouse e teclado. Vamos lá. Vou olhar aqui o meu pro canto e vamos fazer o teste aqui desse aqui, ó. Vamos colocar o pendrivezinho aqui. Tá? Vamos ver se vai reconhecer mouse e teclado. Vamos abrir o Word aqui, ó, pelo menos. Pra gente ver. Este daqui reconheceu, ó. Então, é o tipo de teclado, tá? Olha aí, ó. Você tá vendo? Tá digitando aí, ó. Vou digitar aqui alguma coisa, ó. Tá. Então, esse mouse e teclado da Positivo reconheceu. Já o meu modelo da Logitech não funcionou. Então, pelo que eu estou vendo, essa porta aqui, ela é praticamente exclusiva para mouse e teclado, tá? Então você conecta esse aqui com uma HDMI, esse aqui para energia e esse daqui para HDMI e esse aqui para o mouse e teclado, tá bom? Ok, vamos agora fazer o teste usando, né? Vou deixar até o mouse e teclado aqui. Agora nós vamos ligar no monitor para ver se ele vai reconhecer o monitor e assim transformar, né, o nosso celular em um PC, que o objetivo principal dele é fazer isso, né, transformar o celular em um PC. Ele já reconheceu o pendrive tá ok. Agora precisamos saber se ele vai reconhecer o HDMI do PC, então vamos lá. Cara, que legal, bicho. Aqui, ó. Tá aí, ó. Reconheceu, né? Usando o mouse aqui. Deixa eu ver se ele consegue usar o mouse ao mesmo tempo. Aqui, ó. Esse aqui é o meu monitor, né? Que vocês estão vendo aí, ó. Meu monitor. Deixa eu tentar filmar aqui melhor. Então, vocês estão vendo aí o monitor, né? Funcionando de boa. Ó, vou entrar aqui, por exemplo, no Google, né? Vamos lá. Vamos digitar aqui, por exemplo... velocidade funcionando de boa, pessoal. Então, o que ele se propôs fazer, ele está funcionando, que é usar, né, mouse e teclado e funcionando de boa, ó. Do Cifra, que eu uso muito, tá? Ó, tá abrindo muito bem, tá abrindo show de bola aqui, ó. Vamos testar. Deixa eu tentar pegar aqui melhor a imagem. Então aqui, ó, tá funcionando show de bola, beleza? Esse é um aplicativo exclusivo do meu celular, não tem para PC, então muito bom, tá funcionando aqui show de bola. Vou testar um outro aplicativo aqui, que é um aplicativo de jogo, tá? Game Launch. E a tela do celular parece que fica parada, ó. Como vocês podem ver, ela fica parada, né? Enquanto aqui tá funcionando, ó. Ok? E ainda posso usar o meu mouse e o meu teclado, tá? Depois a gente pode fazer um teste para ver se ele vai reconhecer, né, o controle, né? Um controle de jogo. E cara, tá bonito, hein? Bonito, bonito mesmo. Olha, a imagem tá linda, cara. Olha essa imagem aí, ó. Bonita mesmo, ó. Show de bola. Tá? Ok, vamos sair aqui. Funcionando muito bem. Um último teste aqui que eu quero fazer com vocês é saber se vai funcionar o carregamento ao mesmo tempo que está usando mouse e teclado e ainda está conectado no meu monitor, tá? Então vamos fazer esse teste aqui juntos, vamos lá. Vou colocar aqui, ó, agora o carregamento, tá? Ok, vamos lá, vamos ver o que que vai acontecer. Vamos lá, mouse, ó lá. Então, tá carregando o dispositivo, né? Como vocês podem ver aqui, ó, tá carregando. Deixa eu mostrar aqui, ó. Carregando ele, ó. Tá? Tá funcionando o carregamento. Tá funcionando o mouse, né? Vou mostrar aqui para vocês, ó, o mouse. Deixa eu tirar um pedacinho aqui, porque senão... Ó, o mouse aí, ó, funcionando. Show de bola.
e funcionando o monitor. Então o aparelhinho tá de parabéns, tá? Bom, pessoal, um detalhe importante que eu não posso deixar de falar, né? É que o som você está pegando do celular, tá? Portanto, se você quiser usar um fone de ouvido, você vai ter que usar um fone Bluetooth, tá? Senão, o som vai sair no celular. Eu vou dar um exemplo aqui para vocês verem. Eu vou pegar um vídeo do YouTube e abrir aqui, ó. Já tá no meu monitor. Eu não tô usando o PC, tá, pessoal? Eu tô usando o celular. Esse monitor aqui que vocês estão vendo, ele tá usando o meu PC. Esse daqui, ele está ligado diretamente no celular. Então, ele tá funcionando só como monitor, tá? Então, eu vou abrir aqui o YouTube. Beleza, pessoal. Então, só vou mostrar para você aqui, ó. O YouTube tá rolando ali, tá? Normal, ó. Só que o som tá saindo é no meu celular. Para eu utilizar um fone de ouvido, eu tenho que ter um fone Bluetooth, tá? Porque as portas ali não recebem fone, tá? Então você tem que ter um fone Bluetooth. E aqui tá rodando de boa, deixei no 4K, beleza? E o som sai no celular. Então ele funciona até com caixinha de som, né? Então você usa o seu celular com uma caixinha de som e usa, né, o mouse e o teclado para trabalhar, né? Agora, se tu quiser um fone de ouvido, usa Bluetooth, tá bom? Beleza? Então é isso aí. Vamos lá. Esse aparelhinho, repetindo para vocês, ele não serve para tudo, tá? Então não adianta tu usar ele pensando, ah, vou pôr um fone de ouvido nele. Não, não é assim. Ele serve exclusivamente para pegar o seu monitor e jogar a imagem aqui, tá? Do próximo vídeo eu vou fazer a mesma coisa, só que eu vou usar a televisão, tá? Eu quero saber se ele reconhece a televisão. Será que sim? Será que eu posso abrir os meus aplicativos na TV? Cara, se puder, vai ser muito show. Eu tenho muita aplicação para isso, tá? Gostei, tá? Então, só para repetir, essa primeira porta que vocês estão vendo aqui, ó, ela serve para você conectar o seu aparelho no carregador. Só para isso. HDMI serve para você pegar a imagem do seu celular e jogar onde você quiser. Então, vai sair na TV, vai sair no monitor. Essa é o USB 3.0, que serve exclusivamente para você colocar mouse e teclado, tá bom? Então, a função primordial desse equipamento, né, não é usar pendrive, né? Não adianta você pôr um pendrive aqui, ele não vai reconhecer, tá? Não adianta você pôr ele ligado no PC, porque ele não vai reconhecer, tá? Ele serve exclusivamente para pegar o seu monitor e jogar a imagem do celular, tá? Então é basicamente para isso que serve esse adaptadorzinho aí, tá? Outras coisas, pelos meus testes, não funcionaram. Nem fone de ouvido, tá? Não reconheceu o fone de ouvido, tá? Que na verdade ele não está jogando áudio. Ele está jogando imagem, tá? Então ele não funcionou o fone de ouvido. Ele não conseguiu abrir no PC usando ele, tá? Então você não consegue jogar suas fotos no PC usando ele. Ele não serve para isso. Para que serve então esse adaptadorzinho? Simplesmente para transformar o seu celular no PC. Uma entrada você joga no HDMI do seu monitor, tá? Não precisa ter PC, não precisa nada. Só o HDMI só. E o monitor tem que ligar na tomada, é lógico, né? E aí você liga o seu monitor, né, no HDMI, você liga o pendrivezinho, né, para mouse e teclado, e você liga a energia elétrica na outra tipo C para você carregar o aparelho, tá bom? Então é basicamente isso. E eu acredito que não tem como você carregar o aparelho usando, por exemplo, a entrada mouse e teclado. A entrada de mouse e teclado, que é a entrada USB 3.0, só funciona para mouse e teclado. E da mesma forma, a entrada tipo C, ela não serve para mouse e teclado, ela serve somente para carregar, tá bom? Então é isso. Espero que tenha gostado do vídeo. Vou trazer outros vídeos desse aparelhinho aqui também, que eu vou fazer muita coisa com ele, tá? Espero que tenha gostado. Se gostou, deixa o like para nos ajudar. Até a próxima. Valeu e fui, queridão! So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded?
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something. You'll get burned.